coisa que eu tenho que fazer? Terá a pedra. Quando eu tiro a pedra, Jesus vai entrar em ação, o Espírito Santo vai entrar em ação. É Deus que salva, é Deus que cura, é Deus que perdoa, é Deus que dá vida. Eu não perdoo a ninguém. É Jesus que perdoa. Quando eu tiro a pedra, eu falo de Jesus e Jesus vai entrar em ação. Glória a Deus. Mas eu preciso tirar a pedra, você precisa tirar a pedra. É quando nós tiramos a pedra. O que, que acontece, meu amado? Deus vai trabalhar. Mas agora, como Jesus fala, Lázaro sai lá. O Lázaro sai do túmulo, ele está vivo. Mas ele sai, meu amado, correndo. Estou vivo! Ai, glória! Ou ele sai como um múmio. Você sabe esse múmio? Que ele tem tudo pano assim. Botar assim, eu não sei. O múmio saindo como um múmio. Como o Lázaro sai? Ele sai com ele ou como um múmio? Quem sabe? Como um múmio. Quem fala que ele sai com ele? Quem fala que ele sai como um múmio? Ó, você sai inteligente. Ele sai como um múmio. Porque quando ninguém morre, eles põem a pessoa lá no túmulo. Leis e época, ela tem por de Oriente Médio, eles não põem só uma casa, não põem dentro de um caixão, é? Eles não põem no caixão, eles põem em panos. Guia o pessoal, enrola o pessoal em panos e põe lá dentro. Agora o Lázaro estava 4 dias morto, então, o corpo dele estava em forma de decomposição. Decomposição. Então tudo isso, coisas no chento estavam lopando, sangue, coisas muito no chento, do lopando. Então quando ele levanta, ele está cheio de pano no chento, não pode andar, não tem movimento, está assim com o mão, com essas coisas no chento. E o que, que Jesus fala? Tira o lenço, tira o pano. Quem precisa tirar? É Jesus que vai tirar o pano? Não. Não? Quem vai tirar? Não, Lázaro também não. Está por isso. Quem vai tirar? Os discípulos. Os discípulos que vão... Não, o mesmo discípulos que tirar o pedra são os mesmos discípulos que vão tirar o